Do meu estúdio, porque isto não vai ser bem reforma, porque eu não vou reformar paredes, nada, eu vou simplesmente decorar. Comprei uns itens para completar um pouco mais o espaço, porque eu precisava realmente de um cantinho para ter as minhas máquinas de costura, para ter um sítio que pudesse gravar com mais qualidade, para poder um sítio para meditar e fazer a minha meditação. E então agora fica com um espaço, com um quarto só para mim, um quarto, um estúdio, não é, querida? Este vai ser um estúdio. Era o quarto da minha filha, de facto. Agora vai deixar de ser quarto e vai passar a ser estúdio. Pronto. E eu hoje, então, vou continuar aqui com a decoração, com o diário, com a arrumação. E hoje vou arrumar a minha sapateira e o meu guarda-fato. Vou transferir as coisas para a sapateira e para o guarda-fato. Eu espero que gostem e me acompanharem aqui nas minhas arrumações. Eu também gostaria muito que... Estou a gravar porque quero partilhar com vocês, mas também quero deixar registado. E é isso, para eu, como eu costumo dizer, para mais tarde recordar, para o baú das minhas recordações. Por isso eu acho que esta plataforma é uma das melhores para expressarmos isso, para dividirmos com os outros tudo aquilo que sabemos ou que possamos expandir, não é? De que seja bom e útil para outras pessoas como é para nós. E então eu vou hoje, além de ficar registado como baú das recordações, também quero partilhar convosco com muito carinho e muito amor, vocês sabem. E então vamos lá, eu vou então arrumar a minha sapateira e o meu guarda-fato. Quem viu o vídeo passado sabe que eu tenho a sapateira vazia e o guarda-fato também está vazio, já limpei tudo. Sapateira, vamos começar pela sapateira, porque eu já tenho aqui os sapatos todos. É só realmente colocá-los, não sei se está lá a caber tudo, mas tem que caber. Então vamos lá, venham daí para que possam aceitar esta partilha da minha arrumação, da minha sapateira e do meu guarda-fato. Pronto, pessoal, aqui é a sapateira, tem uma gaveta. E depois tem duas gavetas muito maiores. Não sei se os meus sapatos vão caber aqui todos, mas vão ter de caber. Portanto, agora vou-vos mostrar os sapatos que tenho. São todos estes. Estes são todos os sapatos que eu tenho. Ali está a nossa Luna. Olá, Luna! Luna! Pronto, esta é uma visão dos meus sapatos todos que eu tenho. Eu vou-vos explicar. Estas botas, estes três pares de botas eram da Margarida. Ela não as quis levar, deixou-as para mim e eu fiquei com elas. São um bocadinho, estes dois pares são um bocadinho mais folgados, mas eu vou comprar dois pares de palmilhas. E como é de inverno, usa-se uma meia grossa, portanto eles servem perfeitamente. Eu gosto delas e acho mal empregado a deitar fora. Para dar, também já não está em condições de dar porque também já estão velhotas, né? E eu assim evito comprar botas nos próximos 2, 3 anos, até que estas durem. Pronto, porque além destas ainda tenho as minhas, não é? Estas sandálias, foi uma vez que o meu marido foi a Portugal sozinho, visitar a mãe e trouxe-me de prenda. Já são muito velhas, devem ter uns 6 anos. Estas aqui são umas chocas portuguesas, porque eu gosto muito de comprar calçado português. Porque é de marca de sapatos melhor, é portuguesa, das que eu conheço. Gosto muito da qualidade de sapatos português. Ambas são portuguesas. E então eu, mesmo aqui eu compro sapato português, ou então mando vir na internet como foi estas. Estas vieram de Portugal. Então é uma soca. Vou-vos mostrar. É uma soca mesmo, isto é tudo madeira e natural. Portanto, eu gosto muito delas. São um bocadinho altas agora, mas eu gosto muito delas. Estas são da Timberland, eu gosto muito também dos sapatos dela, acho que é um clássico. Também já tenho há 4 anos para aí. Estas talvez tenha também há 5. Aquelas tenho para aí há uns 4 anos. Aquelas comprei aqui num outlet que há, que se compra sapatos bastante em conta, eles também são de marca. E também é tipo soca, eu gosto muito de soca, de madeira. E elas são muito boas.
Eu adoro, portanto estão novas. Isto é sapato que dura vidas. Eu não compro sapatos todos os dias, nem todos os meses. Portanto, eu vou guardando. Vou ficando com sapatos da Margarida. E eu tenho muita dificuldade em desapegar-me das coisas. E então vou ficando com as coisas. E eu sempre. Posso estar uns meses sem usar, mas de vez em quando troco e calço. Pronto. Estas são da Adidas. Gosto muito delas também. São tipo bota. Pronto. E eu gosto muito. São tipo bota. Já as tenho também para aí há uns 3, 4 anos. Aquelas já as tenho aí há 6 anos. Estas foi as primeiras que eu comprei. Quando cheguei aqui à Alemanha, aí estava cá uns 3 meses ou 4, comprei estes ténis, foi os primeiros que comprei, portanto já tem 7 para 8 anos. Ali são chinelos e sandálias de verão. Estas sapatilhas, estas, aquelas, estes 3 pares de sapatilhas eram da Margarida, fiquei com elas. Aquelas botas da Buffalo eram da Margarida, fiquei com elas. Aquelas ali. Estava a focar mal. Aquelas são da Timberland, são minhas, já muito antigas. Comprei-as em Portugal antes de vir para a Alemanha e já as tenho quase há 8 anos. Aquelas foi o meu filho que me as ofereceu. Adoro-as também. A Luna anda aqui a fiscalizar os sapatos. Estas são da Tommy, foi o meu marido que me ofereceu quando eu fiz anos. O meu primeiro aniversário aqui. Portanto, também já têm 7 anos. Estas aqui eu comprei também no Outlet. Comprei juntamente com os sapatos da Tamaris, que eu já vos mostro. Comprei os 2 pares, porque aqui é quase que se compra naquela Claire 2 pares no preço de 1. E são sapatos de qualidade. Estes são da Timberland também e as outras são da Tommy. Da Tommy não, da Tamaris. Aquelas ali comprei-as na Seaside, em Portugal. Juntamente com estas aqui da Margarida. Estas para ela. Já não lhe servem, ela deixou-as para mim. Estes 2 pares eu já tenho há mais de 12 anos, são da força de intervenção, estas são à prova de fogo e tudo, estas são de montanha, já as tenho há muitos anos, na altura custaram à volta de 100 e poucos euros. Estes aqui são de carneirinho, eram os sapatinhos que o meu filho usava no rancho, quando nós dançávamos no rancho, portanto eram do meu filho, e como não lhe, quando deixámos o rancho não lhe servia, e é exatamente o 37, ficaram para mim, que eu adoro, porque é um sapato clássico muito bonito. Este aqui também foi o meu marido que me as comprou, pronto, portanto acho que já falei de todos, não já? Estas também são de Timberland, que eu comprei há tempos nos saldos, também foi um preço muito bom e são muito boas. E pronto, estes são os meus sapatos. Pessoal, agora vou pôr isto numa imagem mais rápida para que vocês não se cansem e vou arrumá-los. Aos olhos de muita gente podem se parecer sapatos muito velhos, mas eu adoro. E eu, quanto mais velhas estão as minhas coisas, mais eu gosto, porque estão mais adaptadas ao meu pé, eu adoro, sou conservadora, tenho dificuldade em desapegar-me das coisas, portanto, é estes os meus sapatos. E agora vou arrumar tudo ali na sapateira para que vocês me acompanhem e para que fique registado para o meu baú das recordações, desculpa. E então é isso, vamos lá então. A Luna anda aqui. A Luna! Diz olá ao pessoal. Ela gosta muito de andar aqui a fiscalizar. E é isso, pessoal. Então agora vou pôr tudo ali na sapateira e vocês vão acompanhar, tá bom? Até já! Pessoal, já está tudo aqui dentro da sapateira. Estes são os tais sapatos da Tamaris que eu tinha falado. É um clássico. É um sapato assim mais fininho, que é para eu sair para festas assim de gala, como às vezes há festas de final de ano e festas de verão no hotel, e então temos que ir vestidas com vestidos de gala e assim, então eu tenho estes sapatos, também comprei no Outlet, foram bastante em conta, comprei-o juntamente com as botas da Timberland, estas aqui, comprei os 2 pares, e estes, acho que foram os 3 pares, comprei os 3 pares por uma média de 100 euros ou o que foi, portanto, ai, está a ficar mal. Estava a focar mal, pessoal, tive que limpar a câmera, pronto. Então estes são os sapatos da Tamaris. E eu é assim, tenho aqui os sapatos arrumados, estes da Tamaris,
Vou pôr aqui e já volto com vocês. Aqui nesta gaveta eu tenho as sandálias da Tommy, tenho os tais sapatos da Tamaris, tenho aqui um chapéu de chuva, um spray de sapatilhas para pôr, é protetor para as sapatilhas. Isto é um gelzinho para o meu joanete, como podem ver ali, é assim tipo uma coisa de gel para o joanete. Isto aqui são sacos para quando eu viajo, são sacos onde eu meto os sapatos para meter dentro da mala. Pronto. Esta gaveta está pronta, esta aqui também. Deixei aqui sandálias e chinelos. Ficaram aqui todos as chocas e sandálias e as botas da Timberland. Ficaram aqui as botas e ficaram aqui estes clássicos da Timberland também, que eu adoro, os sapatos dela. São assim que nós chamamos em Portugal. Pronto, este também já está preenchido e este aqui também. Deixei ali sapatilhas, que basicamente é as sapatilhas e as botas, as de montanha e as da força de intervenção. Pronto, então está feito ali. Vou deixar os sapatos que eu uso mais agora atualmente. São dois pares de botas e ténis, pronto. Quando não for aqueles, troco por outros, pronto. Para já fica assim, porque não fica mal. Não tenho onde pôr mais, está completamente cheio e é isso. Agora vou começar a transferir as roupas então aqui para o guarda-fato. Já tenho aqui alguns casacos que eu fui lavando e fui pondo aqui. E pronto, e vou então buscar as coisas e vocês vão vendo em câmara rápida. Esta saia é muito comprida, como podem ver. E então eu dobro assim e ponho assim. Pronto, porque qualquer das maneiras, esta saia quando for o dia de vestir, eu tenho que dar sempre um jeitinho com o ferro. Portanto, eu aqui em casa não passo a ferro, a não ser estes pormenores de coisas assim que têm que mesmo ser passadas a ferro. Conforme vem da máquina de secar, eu ponho-as aqui, como vem a camisa também não tem a manga passada, eu coloco-as assim e depois quando necessito de vestir, eu passo o ferro na altura, no momento, porque ou no dia anterior, ou no momento, e porquê? Porque qualquer das maneiras a roupa vindo para aqui passada a ferro, ela engelha sempre. Eu dobro tudo bem dobradinho e quase não usamos ferro, só usamos ferro mesmo para estas situações. Então, com a saia eu faço assim. Estes vestidos, por acaso, também cabem bem aqui, porque eu já baixei a prateleira para baixo duas posições. Já baixei duas posições, dois buraquinhos destes, porque isto é assim, buraquinhos, para nós pôrmos a prateleira no tamanho que quisermos. Então já baixei dois, não estraga nada. No outro guarda-fato que eu tenho ali no quarto, eu tinha que realmente pôr o cabide, como eu vou explicar como faço, mas aqui não há necessário. Não há necessidade porque eu baixei a prateleira mais dois pontos abaixo. Pronto. Então estes vestidos, este daqui vai sempre roçar aqui, tocar aqui no chão da prateleira. Porquê? Porque eles são casacos bem diferentes. São casacos com
com um corte diferente, não é? Bastante comprido, bastante mais moderno, não é? Um corte clássico e então vai roçar sempre ali. Pronto. Mas quando eles roçam aqui, eu basicamente puxo sempre mais para trás para que não estrove mais nada. Eu também não tenho intenção de pôr aqui mais nada, é só mesmo para ficar assim. Pronto. Então qual é a técnica que eu vos quero explicar? O que eu vos quero explicar é a técnica que eu faço. É assim. Este é um vestido. Pronto. E não é um vestido com um corte nada clássico, porque eu detesto cortes clássicos. Gosto, mas não uso muito. E então gosto mais assim destes cortes mais aleatórios. E então o que é que eu faço? Eu agarro num cabide, não é? Então assim, agarro num cabide e é vestido assim, agarro noutro cabide e vou colocar aqui por baixo. Não sei se conseguem ver, se está ao alcance da imagem. Pronto, eu meto aqui assim o cabide, estão a ver? E então eu vou dobrar aqui e encaixar aqui. E então ele vai ficar assim. Uma vez, cada vez que eu visto o vestido no dia anterior ou mesmo no momento eu passo a ferro, não vale a pena estar com dois trabalhos. E então faço assim e coloco aqui. O mesmo faço com os macacões. Já tinha aqui posto, mas vou pôr outra vez para vocês. Também então, é assim. Esta é a posição dele, o cabide é assim. Eu gosto sempre de pôr os cabides todos no mesmo sentido. Pronto, isto é o macacão. Eu ponho aqui as alcitas. Este macacão também é, no caso, é um macacão que eu, quando visto, tenho que passar a ferro. Pronto. E então, eu coloco aqui. Espero que esteja a ver. Portanto, eu coloco aqui assim, um bocadito. E dobro também para que possa ficar ali. Aqui não importa muito se vai ganhar vinco ou não, porque, de qualquer das maneiras, isto são roupas que, mesmo que sejam passadas a ferro, no guarda-fato, quando se vai vestir, tem que sempre dar um jeitinho, porque fica sempre com vinhos. Portanto, conforme eu tiro, já como expliquei, conforme eu tiro na máquina de secar, eu deixo um dia tudo esticadinho numa cadeira, no outro dia dobro ou arrumo, no caso destes. Pronto. No caso, quando é às vezes camisas que é para pendurar e assim, eu ponho logo no cabide e deixo secar conforme está. E pronto, era essa a dica que eu vos queria dar em relação aos vestidos compridos ou macacões, que é assim que eu faço. Parte dos casacos que aqui tinha posto para o outro guarda-fato, porque o outro guarda-fato tem 4 compartimentos com varão e o meu marido só está a usar 2, e eu então usei os outros 2 para os meus casacos, para casacos de trabalho, os casacos que eu levo normalmente quando vou trabalhar no caminho, os casacos de desporto, aqueles casacos mais fortes da neve e tudo mais, deixei lá no outro quarto. E aqui puxo realmente os casacos que eu uso mais assim para sair. Acabei por pôr aqui as cheias e os macacões, ficaram aqui, e todos os casacos de marinha que eu tenho, aqueles casacos simples de marinha, pronto, ficaram aqui todos. As calças estão todas aqui. Eu tenho por hábito ter sempre lenços, papel e batons doceiros dentro dos casacos, então eu ponho sempre em todos os casacos. Este por acaso tem, mas pronto, eu costumo sempre colocar um maço lenços. Deixa eu ver se aqui acho que também tem. Olha, também tem, por acaso este também tem, nem sabia, e estava a ver se tinha batom, não tem.
Portanto, vou colocar neste, também aqui, um maço de lenços e outro aqui no de ganga, que também não tem. Não tem, também vou colocar. E vou colocar um batom aqui neste também e um batom neste. Eu acho que este tinha para aqui um batom, mas agora não estou, não encontro. Mas pronto, vou colocar também aqui, não sei se vocês estão a ver. Vou colocar aqui um batom neste também. Pronto, eu por norma coloco lenços de papel em quase todos os meus casacos, assim saquinhos de papel, lenços de papel e também batons. Eu tenho vários batons e coloco, e eu compro batons muito nada caros. Aliás, eu até costumo fazer os meus e tenho ali alguns feitos, que algum dos casacos tem dos meus, que são umas caixinhas assim em inox, que eu coloco, que eu faço o batom e ponho. Só que eu compro estes são muito baratos, são da Aloe Vera, e eu compro estes da, são da Baleia, é uma marca de drogaria aqui da Alemanha, uma marca de uma drogaria muito grande, de uma rede de drogarias, e eles são dois batons por 99 cêntimos e são da Aloe Vera, pronto, são batons simples, e depois é os lenços, compro assim aos maços, e eu tenho sempre em casa, mas gosto de ter sempre no meu casaco, porque eu, olha, os batons até estão aqui para vocês verem, olha, vem a da Aloe Vera, e é o que eu coloco. É o que eu compro, dois custa 99 cêntimos, aqui os batons, estas coisinhas são de em conta. E então, como eu estava a dizer, eu como tenho um bocado sensibilidade às mudanças de temperatura, pois o meu nariz começa a pingar, e então eu tenho necessidade de sempre ter lenços de papel nos bolsos dos casacos, e às vezes com uma saída assim mais imprevisível, mais rápida, eu posso esquecer, e então eu coloco sempre lenços de papel e batons, e também sempre com os lábios gritados, sempre por causa do frio, e porque eu também tenho este tipo de andar sempre assim, ando sempre assim com a língua nos lábios, e por causa das mudanças de temperatura, e isto acontece muito, então eu tenho que ter sempre batom do cieiro e lenços de papel nos bolsos dos casacos, então eu tenho, já fico prevenida, e costumo fazer isto, pronto. Assim, quando eu sair e pegar no casaco, eu já sei que tenho lá lenços que não preciso preocupar, porque muitas vezes pergunto ao meu marido, tens aí lenços de papel? E ele diz-me que não, e é muito chato. Porque eu, por norma, aqui não uso muito mala. O que eu uso mais é estas bolsas da cintura. Tenho uma mochilazinha também, e é o que eu uso mais. E então aqui, por norma, não cabe tanta coisa, não é? Tenho as duas carteiras e tenho um pouco mais, tenho o meu passaporte, tenho os meus documentos e pouco mais aqui ponho. Então convém sempre ter, mesmo assim, olha, nesta bolsa ainda tenho uma coisa, mas eu às vezes, quando vamos às compras, nem sempre levo a bolsa, é o meu marido que leva a carteira, e eu quase sempre saio de casa sem documentos, sem nada, quase sempre. Não é bom, eu sei que não é bom, não é um hábito bom, mas quase sempre eu saio sem documentos, vou com o meu marido e ele é que leva a carteira, porque aqui não dá para andarmos de mala, só se, pronto, quando eu vou trabalhar mesmo, o que eu uso para ir trabalhar é uma mochila onde levo os documentos, onde levo as coisas, aí sim, levo os documentos sempre e deixo no meu cacifo, e é assim que faço, pronto, por isso é que eu tenho a tendência de usar esta dica, este hábito, digamos assim, é uma dica porque eu estou a dar para vocês, mas é um hábito que eu já tenho, desculpem, que é realmente deixar lenços de papel e batons do cieiro dentro de cada casaco. Arrumei tudo, só que não filmei tudo, filmei só assim umas partes para pôr rápidas, mas agora vou-vos dizer mais ou menos onde é que tenho as coisas. Portanto, como eu já vos disse, já mudei parte dos casacos lá para o outro guarda-fato, que temos
quatro compartimentos com varões e é muito mais prático eu ter lá então os casacos. Não fazia sentido ficarem dois compartimentos vazios quando eu estava aqui com isto muito cheio. Então aqui tenho aquilo que eu uso assim mais no dia a dia. Aqui tenho casacos de malha, aqui tenho os meus casacos do dia a dia que eu uso assim com mais frequência. Embora os outros dois casacos fortes que eu tenho, muito grossos mesmo para a neve, estão no outro quarto. Então deixei aqui os macacões, as saias. Aqui embaixo estão as calças. Aqui estão calções de praia. Aqui então nesta gaveta eu deixei os leggings. São leggings de licra, de imitar a pele. São leggings de ginástica. Nesta aqui tenho os fatos de treino de... Quando eu vou trabalhar, quando levo na bicicleta, são fatos de treinos fortes, que é para não apanhar frio. E tenho aqui tudo o que é molotons de polares, não é? E as t-shirtzinhas de ginástica estão todas aqui. Pronto. E não vão acreditar onde é que está a Luna. A Luna está aqui, não é, Luna? Estás aí a fazer? Anda! Anda daí! Aqui, então, deixei... estão aqui vários vestidos. Aqui deixei então, vou aqui mais para trás para se alcançar melhor. Deixei aqui assim os vestidos, camiseiros e blusas assim que se engelham mais, ficaram aqui. Eu gosto de deixar mais ou menos assim por cores. Ali daquele lado estão os cascóis. Aqui tenho, deixei aqui, são os meus pensos reutilizáveis. Os meus pensos e as cuecas reutilizáveis também. Estas são cuecas, são estas cuecas assim, que eu tenho. Tenho uns 4 pares, para quando estou com o período, eu uso estas cuecas. É esta marca que eu uso. Eu deixei aqui na caixinha ainda estas, para depois fazer um vídeo só com as minhas coisas de zero waste. Portanto, está aqui. Aqui tenho uns sutiãs de ginástica e... aquelas colãs fortes de inverno, quando eu saio de bicicleta de inverno, para poder... Olha aí a patinha da Luna ali, está ali fechada. Larga, Luna. Para termos como meia calça, não é? Térmica. Era. Tenho que lhe abrir a porta. Anda, sai. Sai daí. Ai, este gato é demais. Bom, pronto. Eu no início disse que não ia pôr aqui nada, mas não tive alternativa, tive que pôr. Então estão aqui estas duas coisas, que é mais fácil. Aqui tenho os meus sutiãs. Aqui tenho meias colãs, né? De tipo colãs leggings e assim, de licra. Aqui tenho cuecas. Estas são as tanguinhas e estas são cuecas mais confortáveis, daquelas maiorzinhas. Aqui tenho as minhas meias, aqui são meias, tudo aquelas meias curtas. Estas são todas as pretas que eu tenho, tem duas camadas. Aqui são as que tenho de cor. E aqui então são as meias maiorzinhas, aquelas que vêm quase até ao joelho, né? Que eu tapo um pouco da canela. Pronto, aqui são as cuecas e meias. Aqui tenho, são t-shirts, portanto, bodies, que são os 5 bodies que eu tenho. Aqui estão blusinhas de alças, esta correnteza é tudo blusas de alças que eu uso debaixo das t-shirts ou das camisas. Ali são dois molotons que eram do Léo e eu fiquei com eles. Estas t-shirts também eram todas do Léo e eu fiquei com elas para andar aqui por casa, para fazer limpezas e coisa, são boas. E aqui isso é tudo assim daquelas blusinhas básicas e aqui também, pronto. Tenho muita blusa básica, mas eu gosto muito de ter, porque quando estou a trabalhar assim preciso sempre de levar e assim. Ali basicamente está a roupa que é para andar por casa e para dormir. Aqui são calções de praia. Aqui são umas blusinhas mais de praia. Quando eu vou viajar, aqui não as uso muito, é quando eu viajo. Aqui são também umas blusinhas de praia. Pronto, basicamente isto é a roupa de andar por casa e a roupa de praia. Aqui tenho então isto são tudo camisolas de gola alta, que até nem uso muito, apesar de estar num país de frio, não uso muito. São camisolas de gola alta de manga curta, que eu já uso há muitos anos.
tenho usado há muitos anos mesmo. Isso tem três camisolas de malha. Comprei também estes protetores naturais para a traça da roupa. Estes são umas pecinhas, um género de madeira ou castanha, aquela castanha da Índia. Eles fazem estas rodinhas para alguns cabides, que protege a roupa da traça. E também tem tipo estes autocolantes. Eu vou pôr alguns e já vos mostro. Pelo que percebi, eu posso pendurar assim, num cabide, ou posso cortar e pôr assim em gavetas e assim. Portanto, eu provavelmente vou cortar, que é para caber em várias gavetas, porque como eu também depois tenho estas castanhas da Índia, eu prefiro fazer assim. Eu aqui, ele traz até um picotadozinho para ser separado uns dos outros, portanto, e agora já coloquei aqui nesta gaveta, coloquei um aqui e outro ali. Eu antes usava umas pastilhas, só que deixei de usar as pastilhas precisamente por causa da Luna. E aqui coloquei aqui atrás, olhem, aqui, estão a ver, aqui atrás nas costas da gaveta. E neste também lá atrás, nas costas da gaveta, aqui, coloquei ali. E este coloquei mesmo ali, pronto. Aqui este eu pensava que era aquela castanha da Índia, mas não, isto é uma madeira, foi absorvido com algum produto por causa da traça. Eu antes usava estas pastilhas, estão a ver? Isto é uma pastilha que aqui está dentro. Só que isto é perigoso agora para a Luna, porque ela pode abrir, ela é muito curiosa, ela pode abrir e pode tomar, pode comer e pode arranjar uma intoxicação ou assim. E então eu desta vez, estes eram os velhos que estavam nas gavetas, tirei. E então resolvi comprar este e estes, pronto. Estes já vos mostrei. Tem um picotadozinho. Estes então são para o guarda-fato então, do outro quarto. E eu vou colocar estes aqui num ou dois cabides. Pelo menos três aqui neste guarda-fato e outros três no outro guarda-fato. Pronto, aqui coloquei dois, aqui como estão a ver. E nesta porta de cá, neste pus ali mais um. Ops, que a porta vai fechar. Pus ali mais um, pronto. E agora os outros três que sobraram. Estes três que sobraram eu vou pô-los no outro guarda-fato, do meu quarto. E o restante ficou aqui no quarto do estúdio, não é? E pronto, e é assim que ficou o guarda-fato. Vou deixar o vídeo por aqui para não ficar muito longo, e acho que já vai ficar muito longo mesmo assim. Pronto, basicamente foi assim que eu tenho o meu guarda-fato. Eu espero que tenham gostado do vídeo. O próximo vídeo já vou começar realmente a fazer as mudanças aqui nas decorações, ou então vou mostrar os recebidos que eu tenho aqui. Eu vou-vos mostrar. Aqui temos a Luna, não é a Luna? Aqui está. Estas caixas todas, esta caixa grande que vem aqui, está cheio de caixas de recebidos. Portanto, eu vou-vos mostrar, vou fazer um vídeo só com isto, dos recebidos que vieram. Ainda estou à espera de três recebidos. Um tive que devolver, que era a árvore da Luna. E estou à espera agora da resposta que me devolvam realmente aquilo que eu encomendei, porque eles mandaram realmente aquilo que eu não tinha encomendado, completamente diferente. Então eu devolvi para que eles me mandem ou o dinheiro ou a encomenda que eu tinha encomendado de facto. A Luna adora os cartões, anda sempre aqui. Estas botas é para pôr no contentor da Cruz Vermelha. Aqui tenho as cortinas que vou pendurá-las, ainda não as pendurei, mas vou pendurá-las. E é isso, e o quarto está assim uma zona agora. A próxima mudança aqui no quarto vai ser mesmo mudar aquele móvel, não sei muito bem ainda para onde é que eu vou pôr. Isto era coisas que estavam em cima do guarda-fato, que eram da Margarida, que ainda tenho que pôr nos sacos a vácuo que eu comprei, que estão aqui dentro juntamente com estas encomendas. Estão aqui os sacos a vácuo. E então, pronto, é só para vos, hoje o vídeo foi realmente só fazer a mudança das minhas roupas para o guarda-fato e para a sapateira, está aqui tudo assim um caos, pronto, e então é isso pessoal, olha, fiquem bem, até um próximo vídeo, espero que tenham gostado e um beijinho grande para todos, tchau, cuidem-se, tchau, fiquem bem.